Moça, boa noite, tudo Boa bom? noite. É que eu sou novo aqui, não conheço muito bem. Onde é que tem um lugar bacana pra jantar aqui, hein? Pra jantar. Lá pra frente deve ter algum restaurante bacana, né? Sim, acho que tem um coco bambu por aqui, Ah, tem eita, coco vários, bambu é né? caro, né? Como é teu nome? Amanda. Amanda, né? Pois é, Amanda, tá ocupada agora? Não muito. Pois é. Gosta de moto, Amanda? Gosto. É, né? Pois é que chamar pra gente dar um rolê, que eu sou novo aqui, não conheço muito bem a cidade. É linda, é sua? Gostou da moto? Bonita, né? Linda. É doido, muito top essa moto. Amo moto. Que bacana. Tá da onde? Ah, eu sou do Maranhão. Bacana. Eu posso o carro passar aí, porque senão o carro não paga isso não. Pois é, que bacana, viu, Amanda? Massa, de verdade. E aí, vamos dar uma voltinha? Vamos. Bora. Que a gente janta junto, me apresenta a cidade, né? Que eu não conheço. Tá pronto? Não, moça, minha moto é essa aqui. Eu tava só parada aí. E você vai me levar pra comer nessa daí? Oxi, não, a gente vai comer com a boca, que é só o transporte. Você vai comer sozinho? Eu não com isso. Oxi. Oxi, é a bruta, viu, mano? Vamos. Não é comer com a boca, não. Comer com a moto, é? Esse cara é doido. Deixa aqui só o filé. Tipo marra de bandida, menos pra sair comigo. Vai levar eu pro caô. Chega, pede por favor.